Estou com tiga de lavrador, leva milhotes, couve, polhos, carne de porco e chouriço. E batata. Não tem nada de entulho. Perca das coisas. É, deixa eu dizer uma coisa lá para ver. Muito. Quanto já tudo é porque ficou muito. Tá bom, tá bom. Aqui é o homem da cerveja. Está à espera dos clientes. Aqui come-se bifanas, asinhas, batata frita, ovos recheados. Mas temos um menu de criança, para quem tem as suas crianças, temos uma fava rica, temos para beber um cafezinho, uma cerveja, vinho de frutos, temos moelas, coelho, temos aqui um entorrado, uma favinha rica. Isto é a barraca mais completa que se pode encontrar aqui nesta festa do vinho. Isto é bazar, né? Ah, aqui mesmo os prêmios, né? Isso é bazar. Papas de carulo. Ah, é a tradição papas de carulo aqui na China. É, papas de carulo. Temos o suspiro. Também, sim. Oi. Temos mais. É só. Esmalaçadas, os suspiros, os biscoitos. E as tradicionais papas de carulo. E as benditas malassadas. Muito bem está aqui. Está muito bem. Prémios, já nos ganhamos 3 prémios. Fatali 2000. E no primeiro de 2021. 2022, 2023. E este foi do ano passado. Mas isso dá-lhe um jeito. Há 3 anos consecutivos. Obrigado, senhor. Se quiser ter a sua mensagem aqui, mas não está direto.
às pessoas que estão ao ver, que venham à nossa barraca, que pertence à nossa senhora da ajuda. Legal. Com muito gosto, mas boas festas da festa do livro. Obrigada. Obrigado. Bem, boas senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos à festa do milho, edição de 2024. Uma salva de palmas para todos vós. E não. Obviamente cabe-me a mim, porque disseram que cabia a mim, não era a minha vontade, mas assim eu mando um protocolo assim. Estou brincando, ou não? Mas cabe-me a mim abrir as hostilidades aqui, obviamente agradecendo a todos os quantos trabalharam aficadamente para que esta festa de milho se realizasse nos modos que aqui está, da melhor maneira que se pode fazer. Não podia deixar de salientar a todos aqueles que deram o seu contributo para que ela se realizasse desta forma. Isto sempre se realizará da melhor forma possível nos próximos 3 dias. Hoje, amanhã, depois, não acaba só hoje. Agradecer, obviamente, o apoio das entidades que nos apoiaram muito nesta realização, desde material logístico e afins. E, portanto, sem querer me alongar, porque as entidades, obviamente, têm muito mais que dizer do que eu, e a malta que está aqui, que quer, obviamente, beber qualquer coisa, comer qualquer coisa, e ouvir as cantigas, os nossos cantadores, que agora estão chegando. E, portanto, obrigado a todos. Não se esqueçam de participar, porque uma coisa é de salientar. A festa faz-se com o povo, e o povo é que faz a festa. E, portanto, nós é que estamos aqui e que temos de estar aqui para fazer a nossa festa, porque esta festa é nossa. É do nosso povo, da nossa gente e da nossa tradição. Muito obrigado a todos e passo já a palavra ao Dr. Miguel Braz, do Norte Crescente, a qual agradeço, obviamente, como sou Presidente da Câmara Municipal e como sou Dr. Geólogo dos Serviços Agrícolas aqui presentes. Muito obrigado. Boa noite a todos. Também queria agradecer, em nome do Norte Crescente, toda a disponibilidade e ajuda das pessoas e das entidades e dos parceiros que nos ajudaram a montar esta festa. Um especial agradecimento à Junta de Freguesia da Ajuda da Bretanha, mas também à Junta da Freguesia dos Comércios e do Pilar da Bretanha, que em conjunto conseguimos fazer esta festa. Claro que quero agradecer de um modo especial também ao Governo Regional dos Açores pelo apoio que nos tem concedido e a quem agradeço na pessoa do engenheiro Bruno Almeida. Agradecer também à Câmara Municipal de Ponta Delgada que nos ajuda para termos a festa e para construirmos a festa como temos, à pessoa do Pedro Nascimento Cabral, muito obrigado. E, no fundo, agradecemos e fazemos esta festa para a população e para as pessoas que connosco querem ajudar e querem fazer esta festa. Logicamente que sem pessoas e sem as freguesias e sem as instituições não conseguiríamos montar esta festa, e aquilo que nós queremos é que gozem e desfrutem da festa do Minho 2024. Muito obrigado a todos e boa festa. Ora, viva, muito boa noite. Eu quero agradecer em nome do Presidente do Governo Regional, Benjamin Abelier, o Secretário da Agricultura e Alimentação, o Sr. Engenheiro Ventura. Esse é um gosto convite que nos foram enviados. Infelizmente, por razões de agenda, não puderam estar presentes, mas gostaria muito mesmo que cá está. De qualquer forma, quero agradecer também esse convite também em nome do Serviço de Agrário de São Miguel. É uma honra estar aqui presente. Felicitar as juntas de freguesia do Pilar, da Ajuda e dos Jumentos. De facto, uma felicidade ter 3 juntas de freguesia a organizar um evento, não é fácil. Eu acho que mesmo a nível nacional não é fácil 3 juntas todas unidas e criar um evento, na minha opinião, de extrema importância, que é reavivar essa memória que já está cá implementada, essa cultura do milho há mais, ou há quase 500 anos, já em registros de Fortuoso, já estava nos registros de 1550 e tal. Portanto, já havia essa cultura de milho, e essa cultura de milho era antigamente era uma forma também de sustento das pessoas pobres. E quem tinha uma parte de milho era quase um sustento para o resto do inverno.
e isso é muito importante, vocês aqui reavivarem essa memória e não deixar no esquecimento, seguramente, essas pessoas mais velhas. Tenho a certeza que se lembram muito desse tempo e de ver esses costumes que nós hoje vamos provar aqui, desse tipo de comida que provém do milho. Portanto, isso é extremamente importante. Atualmente, o milho deixou de ser para a alimentação humana, mas para a alimentação vegetal, da qual eu me estou mais inteirado. O milho é, hoje em dia, um alimento comum, um alimento para os animais de extrema importância. Nós, em 2015, tivemos uma grande crise do milho, que foi tudo convertido para o biodiesel. Agora, com a guerra da Ucrânia, sentimos que, na realidade, o milho é de extrema importância, que era produzido na Europa também, e tivemos uma crise na alimentação. O que é que isso surgiu? O aumento dos preços de tudo. E essa inflação também deve-se ao milho. Aqui, a nível regional, nós aqui temos, nos últimos 4 anos, temos um grande incremento na produção de milho, que é para a alimentação dos animais. Mas um dado criou-se, que não sei se repararam, a maioria dos nossos turistas leva desta terra o milho. O milho de onde? Quando vão comer uma maçaroca às turmas. E muitos deles provem essa maçaroca de milho e essa lembrança, esse sabor que vai dar aqui, de São Miguel, das Piúnas. Então leva-se esse saborzinho para as suas terras. E é o milho. E por isso eu acho que é também salutar essa iniciativa e meus parabéns, que votos que tenham muito sucesso nesses 3 dias de festa. Muito obrigado. Bem, boa noite a todos os presentes. Quero, em primeiro lugar, dirigir-vos um fraterno abraço a todos aqueles que estão aqui a participar nesta festa de milho, a começar aqui com o Raminhos, que está aqui na primeira frente e que vai queimar aqui com alguma intervenção mais no foro da boa disposição a todos nós. Quero cumprimentar também aqui o Sr. Diretor dos Serviços em Alimento Agrário da Ilha de São Miguel, o Engenheiro Bruno Almeida. Cumprimentar também aqui o Sr. Presidente da Norte Crescente, aqui o nosso amigo Dr. Miguel Brás. E por último, como não podia deixar de ser, dar aqui um grande abraço àquele homem que dispensa de apresentações, seja nos meios universitários, seja nos meios rurais, porque ele é um homem de mil e uma facetas, é o nosso querido amigo José Farias, Presidente da Ajuda da Bretanha, quem peço uma salva de palmas. Isso não estava combinado, mas era que me pedia para fazer essa apresentação. Não, é preciso. O José Farias, desde que assumi responsabilidades políticas aqui na Ajuda da Bretanha, e o seu testemunho disse, porque ele não para de chatear, é ao meu telefone, é à porta do meu gabinete, que ele, com a sua capacidade reivindicativa e sempre naquele empenho que todos nós lhe reconhecemos de querer servir mais e melhor as gentes da sua freguesia, que todos nós temos que reconhecer esse empenho do José. E a prova disso é que esta longevidade desta festa de milho que aqui se faz, também a ele muito se deve, porque ele, de facto, é uma locomotiva, é um motor que põe a mexer aqui uma máquina imprescindível para nós hoje estarmos todos aqui a celebrar esta festa de milho. E mais, faz com orgulho, faz honrando um legado que todos nós recebemos dos nossos queridos antepassados, dos nossos adorados pais, dos nossos adorados avós e bisavós, até recuando à época do Sr. Doce Gaspar Furtoso, que nas Saudades da Terra já evidenciava a cultura do milho aqui nesta zona da Ilha de São Miguel, na zona também aqui da Bretanha. E por isso, estas tradições que nós recebemos dos nossos antepassados são tradições que o técnico de som não é do Partido Socialista. É só para confirmar. São tradições que nós temos que manter aqui bem vivas, porque não há legado maior do que aquela herança que recebemos dos nossos antepassados. E essa missão que nós temos aqui é precisamente uma missão que visa perdurar para os tempos futuros aquilo que é a nossa identidade, a marca da nossa existência, um símbolo do que nós conseguimos construir aqui a meio do Atlântico Norte, entre esses dois grandes continentes da Europa e da América. Sim,
houve aqui um povo que, na ajuda no Pilar e nos Remédios da Bretanha, criaram essa tradição e que, ao longo dos séculos, nunca deixaram de arregaçar as mangas e lutar para que todos hoje, que aqui estamos, pudéssemos honrar este legado maravilhoso. E por isso nós temos essa responsabilidade, cada vez mais, de melhorar, de aprimorar e de projetar essa tradição que tanto nos marca, para amanhã deixarmos essa mesma tradição aos nossos filhos, aos nossos netos. Sim, um dia nós estaremos aqui, se calhar em 2000, a festejar aqui uma festa de mil, já com, enfim, mais cabelos brancos do que aqueles que eu tenho hoje e com outra condição física, mas, acima de tudo, orgulhosos. Orgulhosos porque esta geração não deixou morrer, não deixou cair esta festa e essas tradições. E por isso hoje, também, cada ano que passa e que estamos aqui, é também um passo largo dado em frente na transmissão desses valores, dessas tradições, desse amor que todos nós, cada um de vós e todos nós recebemos dos nossos antepassados. Que saibamos honrar essa tradição e que consigamos manter este amor, este carinho, esta grande afetividade nessas tradições para nós podermos passar aos nossos filhos, aos nossos netos, aquilo que um dia recebemos de braços abertos daqueles que nos antecederam. Que estes dias sirvam para celebrar a nossa identidade, sirvam para celebrar estas tradições, mas também que sirvam para que nós também tenhamos aqui momentos de felicidade, de alegria, de convívio, numa festa, como disse muito bem o José Faria, que é do povo, para o povo e com o povo. Uma festa do povo, feita para o povo e com o povo. E por isso, não há nada melhor do que nós estarmos todos aqui juntos a comemorar esse dia. Eu sei que há pessoas que por vezes acusam, o Presidente da Câmara Municipal de Ponta Delgada está muito entretido nas ruas do centro histórico e da cidade, mas isso não corresponde à verdade. Eu também sou um homem que gosto de estar nas nossas 24 freguesias do Conselho de Ponta Delgada. Eu também sou um homem que aprendi a andar a cavalo, muito novo, que também, muitas vezes, também apanhei milho, desfilhei milho, não aqui em Ponta Delgada, mas na casa dos meus queridos avós, na Lomba da Cruz, no Conselho do Nordeste. E, portanto, estas ferramentas que nós vemos aqui, e esta arte de trabalhar a terra está colada aqui nessa pelezinha que está à vossa frente. Portanto, não tem que ter a ideia de que a Câmara Municipal não está nas freguesias. Nós estamos nas freguesias, nós estamos sempre cada vez mais nas freguesias. Eu não tenho dormido à noite, não está aqui a senhora Presidente da Junta da Freguesia dos Beijos da Bretanha, mas aquela corisca da Rua da Covilhã tem tirado horas e dias de sono, mas nós estamos a trabalhar com muito afinco, com muita atenção e com muita segurança naquela obra, que aquela obra tem que ser feita com mil e um cuidados para que, de facto, aquela zona fique segura para passar os autocarros, os carros e as pessoas. E, portanto, nós estamos preocupadíssimos com aquilo, estamos a trabalhar agora, naturalmente, que aquilo obriga a um projeto, obriga a desenhos de engenheiros e de arquitetos, porque aquilo vai ser uma obra complexa, dada a grande rocada que ela sofreu. E aqui, na nossa querida Freguesia da Ajuda Bretanha, têm sido imensas as intervenções que nós temos feito aqui. Desde a requalificação de um conjunto de vias, que eu não vou dizer aqui os números delas todas para não amassar aqui os nossos queridos amigos, mas, enfim, e que depois, enfim, na altura certa, vamos falar também sobre elas. A Câmara Municipal de Ponta Delgada está aqui bem presente, aqui na Ajuda da Bretanha, com várias intervenções que nós temos aqui programadas. Para vocês não pensarem que eu estou brincando, eu trouxe elas todas aqui, só que eu não vou ler isso aqui, porque já vi que vocês estão todos cheios de fome e querem algumas cervejinhas. Mas há uma que me preocupa imensamente e que o Sr. Presidente é testemunha, que tem a ver com o nosso cemitério. Nós estamos preocupados porque sempre que chove, e chove bem, nós ficamos muito preocupados com o que se passa com o cemitério aqui da Freguesia da Ajuda da Bretanha. E nós estamos a desenvolver os máximos esforços para adquirir um terreno, o terreno
do lado de cima, portanto, a sul, né, sul do cemitério, para efetivamente podermos melhorar e desviar as águas pluviais que correm em direção ao cemitério. Minhas queridas amigas e meus queridos amigos, eu podia continuar aqui mais 20, 40 minutos, uma hora, a falar sobre a importância destas festas. Sei que não é isso que esperam que eu faça aqui hoje. Também estou a ver uns amigos ali que cantam desafios, já cuido para mim, que eles também devem estar inquietos para saltar para o palco e deambular ali os dedos pelas guitarras, pelas violas e fazer aquelas rimas melancólicas que também constituem uma marca indelével da nossa identidade. E também já cantei cantigas ao desafio com um ou dois dedos, de outras circunstâncias muito mais intimistas, digamos assim. Mas não provoquem, porque também sei umas rimas. Muito obrigado a todos. Viva a ajuda da Bretanha, viva o pilar da Bretanha, viva os meios da Bretanha, viva o povo da Bretanha, viva a festa de milho, viva esta grande nossa marca identitária que nós vamos continuar a projetá-la daqui para todo o mundo. Muito obrigado a todos.